Vitor, mestre, quando considera a hiperdiversificação do. Quando considera a hiperdiversificação do portfólio? sei que não existe quantidade ideal de papéis na carteira, mas comente um número que começa a ficar problemático para acompanhar. Obrigado. Depende. tá? Eu acho que assim, tem momentos. Eu, eu, diversificação do portfólio é sempre levada em consideração, dado o cenário que eu tenho, econômico, global e por aí vai, tá? Tem momentos econômicos onde apenas alguns ativos fazem sentido. Naqueles momentos econômicos. Qualquer coisa de cinco, seis ações não vai fazer sentido diversificar. Por quê? Porque tem pouquíssimas opções que fazem de fato sentido como investimento médio e longo prazo. Mas a questão não é o número, a questão é a relativização com o momento econômico ao vivo. Durante o período é, do pré-jués Day, ali, onde a economia tinha trocado um presidente, que ia ficar dois anos, que não era popular e pá, ali era um momento de muita tensão, onde você não só deveria ter. Um foco em setores que garantidamente seriam afetados positivamente pelo menos no médio e longo prazo. Como você deveria ter um capital considerável em caixa para garantir não ser pego durante aquele período que era muito errático e de fato tinha muita possibilidade, tanto para o positivo quanto para o negativo, de acontecer? Não ser pego com todo o capital locado tá? Então, assim a questão da diversificação do portfólio. Eu, eu imagino que a galera que acompanhar o canal mais 10, 15 anos vocês vão ver períodos onde o portfólio vai estar com mais ativos do que os 26 que a gente tem agora e vocês vão ver períodos onde o portfólio vai ter quatro cinco ativos porque tem momentos que são mais interessantes uma concentração e tem momentos que são mais interessantes uma diversificação nesse momento grande parte dos ativos brasileiros estão, estão é, descontados e são ativos com potencial considerável de ganho tá? então a, a ideia de querer colocar um número isso aí é é diversificação isso é, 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 é ok é uma ideia irreal, porque a diversificação do portfólio depende claramente do momento que a gente está vivendo. certo? Num período onde, só supondo, entre um governo brasileiro que foca completamente em commodity, que quer ser o exportador de commodity do mundo e que esquece completamente proteção de indústria, manufatura e produção dentro do Brasil, você vai ter um pedaço considerável da economia que vai deixar de fazer sentido. E você vai ter um pedaço considerável da economia que vai ser completamente é, beneficiado. Nesse tipo de cenário, você não pode dizer que ah, não mas é, o, o máximo são seis ativos, acima disso é complicado. Por quê? Porque você não está levando em consideração o entorno daquela coisa. Então a gente tem que parar cada vez mais com a ideia de ver as coisas como se elas fossem feitas no vácuo de forma separada. Preço de ativo, sempre a, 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 o interesse ou não dele leva em consideração o que eu tenho de opção em volta. De diversificação maior ou menor de, de portfólio, sempre leva em consideração quais são as minhas opções, certo? É, vamos vamos pensando quando você vai num buffet livre e vai escolher o que você vai botar no prato, você sempre leva em consideração, sempre dá uma olhada no buffet e leva em consideração o que, que você tem como opção, certo? Porque, se você só tiver bife e arroz, você vai colocar consideravelmente mais bife e arroz proporcionalmente às outras coisas do que se você tiver bife, arroz, salada, ovo, torresmo, feijoada, feijão normal, caldinho de feijão e por aí vai. As opções não são tomadas no vácuo. Elas sempre são tomadas levando em consideração. Essa é a graça do ser humano. Sempre são tomadas levando em consideração o entorno, o que eu tenho como opção, certo? Basicamente isso.